que Esconde a Verdade de Você está aqui em Planaltina, na Estância 5 do setor habitacional Mestre Darmas. Foi aqui no módulo 9 que um homem de 47 anos foi assassinado a facadas durante um assalto. Os criminosos levaram o celular e o dinheiro da vítima. Foi por volta das 3h30 da manhã do dia 1º de maio, Dia do Trabalhador, quando seu Antônio Valdir Gomes da Silva, de 47 anos, saiu de casa na rua de cima com a intenção de comprar uma bebida. Só que chegando aqui nessa esquina, ele foi surpreendido por dois criminosos, que no início os moradores acreditaram que seria uma briga de bêbados, uma confusão. Só que de repente um desses criminosos virou para ele e falou: "Passa o celular." Seu Antônio respondeu que não iria passar. A luta corporal começou, só que seu Antônio acabou sendo esfaqueado e caiu bem aqui, nesse lugar, porque apesar da chuva forte, as marcas de sangue ainda estão no meio da rua. Seu Antônio caiu ainda com vida, quando uma das moradoras achou estranho porque a cachorra tinha latido e ela escutava um homem aparentemente roncando. Quando ela foi ver, era seu Antônio agonizando. Ela ainda tentou conversar com ele, pedir para ele ter calma, dar um sinal de que ele ainda estava vivo, só que ele não respondia. Nessa hora, ela ligou para a polícia militar, que acionou imediatamente o corpo de bombeiros. Em 10 minutos, o socorro chegou, mas seu Antônio já estava morto. Os bandidos conseguiram levar o celular e também o dinheiro que o Antônio carregava com ele no momento em que ia comprar essa bebida. A Polícia Civil já está investigando o caso para tentar chegar até a autoria e também a participação desse latrocínio, que é um roubo seguido de morte. A polícia sabe que, minutos depois, uma outra vítima também teve o celular e o dinheiro roubado e acredita que tenha sido praticado pelos mesmos bandidos. Seu Antônio era mais conhecido aqui na rua como Valdir. Depois que foi constatada a morte dele, a Polícia Civil foi acionada para que a perícia fosse realizada. E a 16ª Delegacia de Polícia foi comunicada que já começou imediatamente a investigação. Como o celular novo e também o dinheiro de Valdir foram levados, a polícia agora trabalha com duas linhas de investigação: ou latrocínio ou até mesmo uma dívida de drogas, já que Valdir, além de beber muito, era usuário de crack. Segundo alguns vizinhos, ele era usuário de drogas há pelo menos uns 20 anos, mas que ele não roubava para sustentar o vício. Ele pegava as coisas de casa para vender. Agora a polícia quer saber qual foi a real motivação desse crime. DF Alerta falou, tá falado.